Você é o Crane, certo? Sim, sou eu. Eu sou o Michael. Troy tá te esperando na nossa base. Bom te ver entre nós, Crane. É um prazer, cara. Sou o Seven. Se precisar de algo técnico, eu tô aqui pra isso. Eu quase achei um jeito de romper o bloqueio de comunicação. Vamos lá. Fala oi pra Troy. Eu sou Kyle Crane. É bom juntar uma imagem à voz. Você procura por Jade Aldemir, não é? É. Você a viu? Sabe onde ela tá? Jade, é Troy. Câmbio? Fala, Troy. Jade, é o Crane. Olha, eu sei que você tá indo até o Dr. Kenden, mas a clínica tá cercada por zumbis e pelos capangas do Rice. Deixa eu te ajudar. Crane, fique longe de mim. Quando eu ouço a sua voz, tudo que eu vejo é o meu irmão. Por favor, me escuta, tá? O lance é que a GRE me contratou, tá? Eu tinha que descobrir pra onde o Rice enviou esse arquivo secreto, mas... isso não importa mais, porque o Ministério entrou em contato comigo. Jade, eles iam explodir a cidade, mas... eu os convenci a esperar. Porque eles querem essa pesquisa que você tá levando. Precisamos dar um jeito de avisar que estamos com ela. Seu desgraçado. Desgraçado! Jade! Jade! Droga. Crane, a última vez que eu falei com a Jade, ela estava na universidade. Fica ao leste daqui. Se o que disse... é mesmo verdade? Você precisa encontrá-la. Precisa de novos equipamentos?
É difícil decidir, não é? Siga, Troy. A gente falou sobre o jeito de quebrar o bloqueio de comunicações e Seve tem uma ideia. Ele vai trabalhar nisso enquanto você procura a Jade. Mantenha contato, Crane. E se eu puder fazer uma sugestão, evite-os o máximo que puder, ok? Eles sempre foram perigosos, mas agora os filhos da puta estão mais fortes do que nunca. Camarada, viu uma mulher chamada Jade Aldemir, cabelos longos e escuros, durona? Sim, ela estava conversando com aquele fulano ali. Valeu. Jade? Jade, você tá aqui? Quem é você? O que você quer? Ai, sem sinal da Jade. Ei, pode me ajudar? Eu procuro uma jovem, cabelos escuros, baixinha, não leva desaforo. O nome dela é Jade Aldemir. Ah, sim. Ela esteve aqui. Por pouco você não a encontra. Ela esperou por um tempo com um bico enorme na cara. Então partiu. Puta que pariu. Por acaso ela disse pra onde ia? Não. Mas você é Crane, né? Ela deixou isso pra você. Esse é Amir. Por que ela me deixaria essa? Bem, não sei dizer com certeza. Mas ela me pediu pra te dizer de novo não. Não sei o que isso pode significar. Quer fazer negócio? Crane, é bom te ver de novo. Spike? Merda, como é que você chegou aqui? Não foi fácil. Enfim, Breck mandou lembranças. Escute, de agora em diante você pode me achar aqui, ok? Tudo que eu tinha pra você nas favelas vai estar aqui também, então fique à vontade. É, valeu, Spike. Sem problema, cara. Te vejo depois.
Jade, é o Crane. Câmbio. Jade, você pode me ouvir? Nada. Troy, é o Crane. Câmbio. Crane, eu já ia entrar em contato com você. Seth quebrou o bloqueio e eu acho melhor você vir aqui agora. Você tem que ver isso. Por quê? O que eu tenho que ver? O que está acontecendo lá fora, você tem que ver com seus próprios olhos. Só vem aqui agora, ok? Estou falando sério. Não importa quantas vezes eu assista, ainda não consigo acreditar. Um documento interno da Organização de Assistência Mundial veio à tona e, se comprovado, envolve a GRE em uma conspiração criminosa de grande alcance. De acordo com o documento, ao invés de encontrar a cura para o vírus Haran, a GRE tinha planos para transformá-lo em uma arma e leiloá-lo. A repercussão mundial disso... Não, pule para a parte que importa. Sou o último sobrevivente da quarentena. Mal posso acreditar que consegui. Nem acredito que ainda estou vivo. Lamentamos por todos que não sobreviveram. Mas como o presidente disse no discurso hoje cedo, a vida é para os vivos. Tropas militares procuram por sobreviventes em toda a área de quarentena. Mas não restou ninguém, a não ser os infectados. De acordo com o Coronel Tanner, quando o processo de descontaminação estiver concluído, a infecção será totalmente eliminada. O Ministério fez isso! Estão inventando desculpas pro resto do mundo pra destruir uma cidade! Olha, Crane, antes que você saia disparada daqui, já temos uma ideia de como enviar uma mensagem. Nós vamos plantar explosivos em um prédio e disparar fogos em um padrão. Algo que os zumbis não poderiam fazer. O problema é, nós temos um mensageiro, Michael, no prédio certo, mas ele não pode ir para os pisos superiores. Muitos mordedores. Por mais que eu odeie admitir, nenhum de nós é forte o bastante para fazer isso. Bom, temos que fazer algo agora mesmo. Ou você, eu, Jade e todo mundo vai virar poeira. Fala pro Michael que eu vou ajudá-lo. E enquanto faço isso, você pode entrar em contato com a Jade, fazer com que ela me encontre. Você tem minha palavra. Rice trouxe vários pelotões de choque para a Cidade Velha. Eles estão lá há poucas semanas, mas já fizeram um belo estrago. Estão assaltando, atacando e aterrorizando os sobreviventes a qualquer momento. Parece que o Rice deu a eles ordens específicas de usar o máximo de brutalidade possível. Ele gosta de mostrar quem é o chefe. Eles têm boas defesas. Além do quartel-general, estão usando duas áreas para reunir suprimentos. Ouvi falar que eles já acumularam um saque considerável.
Eu bem que preciso de uns suprimentos. Você nos faria um grande favor. Onde ficam essas áreas? Uma fica num prédio comercial, a outra numa estação de rádio. Acho que vou fazer uma visita. Se você passar pela área de fãs, dá uma olhada no que está acontecendo por lá. O que você quer dizer? Você mesmo vai escutar. Tem alguém pedindo ajuda. Tem mulheres e crianças. Tenho que encontrar esse tal de Michael. Seja o que for que os Brazas estão pensando, se tiver uma chance de funcionar, darei o meu melhor.
Merda! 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 Pensei que você fosse um mordedor. Por que você tem que chegar de fininho desse jeito? Caramba!
Você quase me fez infartar. Eu não quis te assustar. Michael? Tá legal. Tá legal. Troy me avisou que estava por aqui. Nossa, ainda bem que ela não me viu pular desse jeito. Ela nunca me levaria a sério. Teve uma apaixonite, né? Como evitar? Você já viu ela? Foi por isso que eu me voluntariei. Você tá arriscando a sua vida contra uma horda de zumbis carnívoros pra impressionar uma garota? Cara, antes dessa infestação, a coisa mais impressionante que eu fiz foi um concurso de soletração, beleza? Troy jamais olharia pra mim, então eu vou agarrar as oportunidades até onde eu puder. É justo. Me diga o que precisa acontecer aqui. Eu tentei terminar o serviço, mas eu não consegui passar pro 9º andar. Tá, deixa comigo. O que você tem que fazer é, você pega os explosivos, liga o gás dos fogões e coloca cargas em pequenos apartamentos específicos. E isso vai formar um padrão, não é? Um que ninguém fora de Haran vai confundir como aleatório. Se eles conseguirem justificar toda essa merda, a gente vai ficar bem impressionado. Agora, se estiver pronto, sua primeira parada é no 10º andar.